pessoal, eu estava esperando vocês para mais atividades especiais do mês das crianças. E hoje, antes de falar das atividades, nós vamos falar sobre os dois últimos direitos de aprendizagem. O quinto direito é o direito de expressar. A criança, através de sua linguagem, ela tem o direito de expressar as suas opiniões, os seus sentimentos, os seus desejos, tornando-se assim um adulto crítico e criativo. O sexto e último direito é o direito de conhecer-se. A criança precisa de formar a sua identidade e ter opiniões e reforços positivos sobre ela como um ser único, individual e participante do meio social, emocional e escolar com que ela vive. Agora vamos brincar? Antes da brincadeira começar, se inscreva no meu canal, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo para que ele chegue no coração de muitas crianças. Você gosta de brincar de massinha? Ah, eu adoro brincar de massinha. Você sabia que dá para fazer a massinha na nossa casa? Não sabia? Eu tenho dois amigos que se chamam Joaquim e Heloísa que vão ensinar pra gente como fazer massinha em casa. Atenção para os materiais que nós vamos precisar. Vamos precisar de 4 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de sal, 1,5 xícaras de água, 1 colher de chá de óleo, corante comestível da cor que você preferir. Pra gente fazer a nossa massinha, a gente vai precisar de farinha, corante e óleo. Sal e farinha. Farinha. Água, farinha, sal e água. Agora a gente vai misturar todos os ingredientes dentro do pote. Muito! Já coloquei. E agora o sal. Tem que pôr tudo igual o meu, né? A farinha também. Espera a Lu pôr a farinha, João. Isso, muito bem. Agora é o nosso pinguinho de óleo. Só virar. Agora mexe. Agora a gente vai colocar a água. Tem que colocar tudo. Uhum. O meu agora é a hora do corante. O meu é azul e o da Lola é verde. Não, é azul. Pode pôr? Uhum. O meu é verde. Muito bem. Pode apertar. Isso. Fazer um pinguinho. Tem que uma ajuda? apertar. Assim, ó. Segura com a sua mão. Vou fechar pra não cair. Porque assim cai. Eu acho que esse secou. Ficou preto. Pode pôr. Isso. Agora qual que é a próxima etapa? Vocês sabem? Mexa com a mão. Vamos mexer com a mão. Então vai.
eu posso lavar a mão? Posso? Nossa. Faço um slime. Tá muito dentro. Tá muito dentro. Agora eu posso mexer pro celular. Nossa. Modelar. E o que vocês vão fazer? Eu vou fazer uma copa gigante. E eu vou fazer um peixe. Ai, eu vou cortar na minha... Já. Essa é a copa gigante que eu fiz. Esse é um peixe que eu fiz. Agora, pessoal, a sua vez de fazer a sua massinha na sua casa. Vocês gostaram da massinha? Mas ainda não acabou. Nós vamos fazer slime agora. Você gosta de brincar de slime? Também dá para fazer slime na nossa casa. E eu convidei um outro amigo muito especial que se chama Heitor, que vai falar pra gente sobre fazer slime. Anotem aí os materiais que nós vamos precisar. Vamos precisar de cola, espuma de barbear, água boricada, bicarbonato e corante, caso você queira ele colorido. Fala galerinha, eu sou o Heitor e vou fazer uma receita de slime. Você vai precisar de cola, espuma de barbear, bicarbonato de sódio e água boricada. E se a cola for branca, precisa de um corante. Ou se você quiser branca, não precisa. Você vai precisar colocar em um pote bicarbonato de sódio com água boricada para ativar o slime. Vai colocar uma pitadinha bem pequena de uma colher, 2 pitadas na verdade, e cobrir o bicarbonato de sódio. Quer dizer, colocar bastante bicarbonato de sódio. Assim tá bom. Aí mexe. Opa. Mexe até diluir o bicarbonato. Pronto. Agora, em um recipiente, você vai colocar a cola. Vou colocar aqui. Assim tá bom. Vou colocar mais um pouco. Aí, essa cola aqui, ela é típica para slime, ela tem glitter. Aí você também vai colocar espuma de barbear. Pronto, você mexe. Mexe até você achar que ficou bem homogênea a slime. Pode mexer bastante. Eu acho que tá bom assim, ó. Aqui, ó. Tá bom. Já ficou bom. Aí agora eu coloco essa mistura que eu fiz. Eu vou de pouquinho pra slime não ficar dura. Aí eu mexo.
Colocar mais um pouco. Ó, já deu uma engrossada. Colocar mais um pouco. Aí você tem que ficar repetindo isso aqui até ficar mais grossinho. Ó, deu uma engrossada aqui. Colocar mais um pouco. Colocar mais um pouco. Colocar mais um pouco. Eu continuei dando uma mexida aqui, coloquei bicarbonato de sódio e água boricada aqui e mexi até ficar um pouquinho mais grossinha. Aí agora que ficou num ponto mais grosso, eu vou colocar na mesa e vou mexer até ela parar de desgrudar. Eu coloco aqui na mesa. Aí agora eu vou mexer a slime até ela ficar mais sem grudar. E aí vai estar pronto. Aí pessoal, como vocês podem ver, já tá desgrudando da mesa. Eu coloquei aqui na mesa. Já tá desgrudando aqui, ó. Pessoal, esse é o ponto da slime. Não pode colocar muita água boricada e bicarbonato de sódio pra ela não ficar muito dura, aí não dá pra brincar. Também não pode ficar grudando. A minha tá grudando um pouco, então vou mexer mais um pouco. E é isso. Aproveita o seu dia brincando com essa slime. Tchau, tchau! Tchau, tchau! Vocês gostaram do nosso vídeo de hoje? Ah, eu achei muito divertido. Joaquim e Elô, muito obrigado por ensinar a gente a fazer massinha. Heitor, muito obrigado por ensinar a gente a fazer slime. Nós adoramos. E vamos fazer agora na nossa casa, não é mesmo? Um grande beijo. Até o nosso próximo encontro. Tchau!